Fui novamente na beira deste rio para alimentar os pássaros. E eu levei um farelinho para estar alimentando eles. E também aproveitei para levar umas frutinhas. Os passarinhos gostam muito de fruta. E vocês vão ficar impressionados com o que aconteceu. Acompanhe comigo. E quem chegou de fininho foi essa rolinha roxa. E ela queria o alimento só para ela. Olha expulsando a coleguinha dela aí. Depois quem chegou foi essa casaca de couro. E a rolinha de roxo apareceu novamente. Essa casaca de couro estava em uma árvore aqui. E nessa árvore está cheio de ninho delas. E agora aparece a outra aqui. Eu acredito que é um casal. E se você gostou do vídeo, curta, compartilhe e nos siga para mais.